Não, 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 não. Meu Deus, que música é essa, mano? Que delícia! Emprego dos sonhos. O Gilberto Barros. No, essa aqui é pra ficar com depressão, galera. Todo mundo triste junto. Nunca vi um meme da história da Finlândia, não, mano. Falou, canário. Tamo junto, meu filho. Pneu furada. Ainda tá secando. Okei, tosta oikein paljon, et viittesit tehdä tämän homman. Tamo junto, meu queridão, valeu. Ihan mä olen tyytyväinen tähän. Pau no seu cu, desgrama. Calma aí, calma aí, calma aí. Eu confio, hein? Nossa Senhora! Galera, ganhei na loteca, mano. Só ir lá agora, pagar a conta que tá pendurada no fiado no posto de gasolina, comprar um Bill, mais um engradado de cerveja, eu tô feliz, mano. Partiu, pagar a conta de luz também. E é isso aí. Já garanti meu dia. E aí, seu arrombado?
Vitun torka. Tervetuloa Teppa, hieno sorsi näytössä, että minä näytän sinne vähän lihaa. Se on muito bonito. Sério, não tô brincando. Aí, de novo. Pasca. Heita este. Se joga da montanha. Beleza. Homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kapa-mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Oh, esse cara tá pagando pra distribuir propaganda. Cê é nice, hein? Cê é nice, hein? Mortandela financiou R$3,33. Charutos, você se odeia? Porque você voltou a jogar esse jogo, tem medo de ter um infarto, não? Deus abençoe o Kratos. Pois é, mano. Talvez eu seja um pouco masoquista, né? Vamos lá, vou comprar um bill. Tá faltando. O que mais que eu tenho que comprar? Tem que comprar fusível. Comprar uns dois fusíveis, umas duas caixas de fusível. Todos o quê, mano? Comprar todas. Comprar umas baterias também. Sempre tá precisando. Comprar... linguiça eu já tenho. Comprar isso aqui pra fazer cachaça. É... tem que comprar uma bateria? Não, bateria não, velho. Bateria não vou comprar agora não, mano. Ah, cerveja, mano. Engradado, verdade. Bem lembrado, patrão. Aê, e a fezinha? Calma aí que eu vou voltar pra pegar a fezinha. Calma aí. Vamos lá, galerinha! O que que a gente vai jogar? Sugestões no chat, bora! São três fezinhas em uma. Ó. 13, 22, 24. Ih, fudeu. 37. 16. 17. 37. 24, 26. 28. Acabou. 34. 43. Não tem. 22. 35. 21. 2. 4. 10. Acabou. 10. 5, 30, 7, 19, 22, 32, 27, e acabou. Acabou. Tá aí a nossa fezinha, galera. Deus abençoe, mano. Ó. Bela fezinha. Ó, eu vou guardar essa fezinha, mano, num lugar especial. Não dá pra comprar dois, não, galera. Dá não, mano. Guardar num lugar onde eu consigo ver. Pronto. Aí no console, dá pra ver, né? Esse engranado eu vou deixar aqui atrás. Esses bagulho eu tenho que entregar. A compra eu vou deixar aqui atrás também. Esse engranado aqui eu vou deixar no console também. Não dá merda não. Tá acabando. Vou tirar esse lixo daqui. Tá porra. Caralho, não quebra não, né? Tá. Galera, eu tenho que entregar essas propagandas, mano. Onde eu tenho que entregar mesmo esse negócio, velho? Eu não lembro, mano. É... My Summer Car Jobs. Deixa eu ver. Ué. Eu tô ligado que é nas casas, mas não é todas as casas. Eu não vou ir de caminhão, mano. Porque se eu for de caminhão, fodeu. É...
Teimo, é verdade. Se precisar pelo Teimo, Teimo Shop. Produtos. E aí, caçador de baleia, bom dia! Onde essa porra, mano? Aqui, ó. Não, né, não. Aê, valeu, senhor deputado. Você é o cara. Bora, cadê? De 10 às 20. Quero saber aonde que é os bagulho. Tem que saber no mapa, velho. Putz, não tem mapa, mano. Mas não tem mapa. Aí fodeu, ué. Isso aqui eu vou deixar aqui. Ah, é. Agora que o dinotário daí dá pra jogar um mineirinha de ventres também. Verdade. Foi um, hein? Foi dois, hein? Foi três, hein? Foi quatro, hein? Foi cinco. Dormi assistindo a live e sonhei com um charutão. Que isso? Espero que não tenha sido do dormir de nós, pelo menos. Deus abençoe. Bora atender aqui esses negócios lá na frente. Só esse daí já deve levantar uns 300 conto, mano. Preciso tomar banho, vou levar você comigo, vixe Maria, mano. Aí, ó. Eu sei que eu pedi. Eita, pô. O problema é fazer fezinha aí, é igual na vida real. Nunca joga e nunca confere depois. Ah, não, mano. Vai conferir, mano. O deputado tá aí, ó. Na minha cola. Uma. Duas. Três. Quatro. Você recomenda comprar mais Summer Car? Ó. Você vai ter muitas horas de jogo? Vai. Agora, se eu te falar que vai ter muitas horas de diversão, eu tô mentindo. Aí eu realmente tô mentindo. E aí, Letícia? A madrugada foi de boa. Foi de boas. Acho que agora acabou, hein? Essas caixas de correr aí já me levantam uma grana boa. Joga no bueiro e fala que entregou tudo. É verdade, né? Essa seria a melhor opção. Largar umas 8 propagandas em cada casa e passar um migué falando que entregou tudo.
Ali, ó. Usou o rebite ainda não? Tá com sono? Agora eu tô mais com sono do que durante a madrugada. Mas mesmo assim eu não tô com muito sono não. Ainda tô de boa. Dá pra tancar. Essa bolachinha é boa demais, velho. Meu irmão, eu quero a minha grana. Passa ela, patrão. Quero saber não, filho. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Joo, sinä et... Paun se on habotar. Eikä ihtes mäkkeä, saatana. 300 conto, pagou minha gasosa. Ontem eu tentei responder sua dúvida, mas então, a Lana ainda faz música sim, lançou dois álbuns, inclusive ano passado. Pode crer. Vamos ver o que tem aqui. Essa é boa, hein? Pois é, Flanela, na verdade tem embreagem, é aquilo ali, ó. Pelo menos deveria ser, né? Esse aqui é o freio, esse aqui é o acelerador, aquele embreagem. Eu acho. É coroa, panela velha que faz comida boa. Galera, vamos procurar algum desses carros aqui, ó, pra entregar no mecânico. Ainda dá hora, tá ligado? Bora lá. O Satsumo tá lá na PQP, mano. Ô, desgrama, alguém bateu em mim, velho. Olha lá que... Filha da... Sai daqui, desgrama. Rodadura dos infernos, cadê a seta? Olha lá que desgrama. Thank you.
Cara, tava sem cinto, irmão. Tem nada aqui, velho. Onde estão os carros quebrados nessa porra? Não, X1 com o William? Cadê? O William tá na ativa? Só entrar na sinuca que nós vai, velho. Chamar o Flanela pra cá ou lá, mano? Como é que nós vamos falar, velho? Deve ficar falando só full abobrinha aqui. Tem três aqui, ó. Tá lá atrás, mano. In the Navy! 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 RBF Madeira financiou 10 reais, parabéns pelos 10 anos, Cratulim. Segue um litrão para MT-03. É, tá triste, mano, um litrão para MT mesmo, velho, com 10 conto. Valeu, mano, valeu, RBF Madeira. Obrigado pelos 10, mano, tamo junto. Caralho, patrão, olha isso aqui, filho. Ah, que rodona. Isso aqui é uns 3 mil conto de jogo, filho. Opa, tecladinho. Parabéns, cara! Você acabou de ser contemplado com um ban de 24 horas inteiras pra você. Só pra você, mano. Parabéns, meu querido. Tamo junto. In the Navy. In the Navy. Galera, vou ali tirar uma água do joelho. Obrigado, senhor Pico, uma dourada pelos 10 elixir. Vou tirar uma água do joelho. Vou ver se tem um cafezinho, tá? E é isso. Já estou voltando, tá bom?
Enquanto isso, cadê o... Deixa aí, ó. Vou até desligar aqui o caminhão. Não gastar, né? Não tem como salvar o jogo não, galera. Vocês esqueceram que isso aqui é My Summer Car? My Summer Hell, né? My Summer Hell, essa porra. Isso não existe aqui, não. Ó, fadiga, eu posso dormir aqui no negocinho aqui. Então tá de boa. Morreu, não vou, não. Daí, vamos lá. Já voltei. E sim, mano. Eu vou ver se eu consigo jogar aí, mano, Age of Empires depois do almoço, tá bom, Girotaro? Fica na espreita, moleque. Cara, eu devo estar um cabaço no Age, mano. Tem muito tempo que eu não jogo nenhum RTS, assim. Mas faz parte. Já vou. Esse é meu patrão! Peraí, o que aconteceu?
Não! Tomou no rabo. Mano, esse cara arrebentou a perna, só ele que não sentiu. Mano, olha a perna, olha a perna, olha a perna. Mano. Esse cara fudeu a perna, irmão. Sei nem como é que ele conseguiu levantar. Mano, esse cara não vai conseguir correr não, velho. Olha lá, ele tá mancando, tá mancando. Chega de ser meu louco, ele começa a se aproximar. Mano, esse cara, véi, meu irmão. Esse policial, ele tem uma... Mano, ele tem uma paciência. Esse policial, ele tem uma paciência, meu irmão. Que eu não tenho, tá ligado? Eu ia ser preso. Eu ia ser preso. Mano, eu ia pirar o cabelo. Eu ia ser preso. Eu ia fazer merda aqui, tá? Eu ia fazer merda. Eu não ia ter preparo emocional pra aguentar isso aqui, não. Eu ia dar uma bicuda na cabeça desse cara quando ele ia tentar arrancar a minha mão lá da chave. Mano, ah não, mano, oh, não dá pra tancar não, fi. Mano, o policial tá com dó, velho. Tá com dó da mãe. Que se fosse só ele, meu irmão, esse cara não é possível. Ele já tinha arrebentado aí, ó. Tem condições, não. Cara, tem que ver aqui no jogo, senão eu vou morrer, mas eu tô curioso pra saber. Nossa, ele tava com a arma na mão. Pois é, né?
Aí o cara tá lá com a arma na mão, disparando policial, mata o policial. Morreu. E o cara tava sozinho. Olha isso. Mano, aquele BM ali, meu irmão, tem uma, mano, paciência de Jó. Caralho, o cara tá na RD, CG, que isso? Nu, mas se fudeu, hein? É. Minas Gerais, patrão. Pior que os PM de Minas não perdoam mesmo não, viu? Deixa eu falar, velho. Aqui em Minas é assim, mano. Se tivesse acontecido aquilo lá que aconteceu com aquele cara, do cara ficar tirando autoridade, tá ligado? Desacato a autoridade. Você pode ficar com um cozinho na mão, meu irmão. Você vai, você nem sabe o que eles vão arrumar com você. É até errado. Isso é um absurdo. Que o bagulho é quase faroeste. Tá, mano. Seguinte, calma, deixa eu voltar ao negócio. Andrei! Bora! Bom dia, bora ver F1? Que isso, cara? Você tá falando do esporte de coisas erradas. Magnus Magolia financiou R$3,33. Bom dia, meu nego, feliz 10 anos de vagabundagem, que venha mais 10 famoso beijo de New Game. Bem sudinho o gameplay. Tamo junto, é nóis, bora pro CT3. In the Navy. Tá, vamos lá, tem que achar essa porra, mano. Vamos, caralho! Pô, de música é essa mesmo, mano? Que música é essa, caralho?
Pagou, hein? Foi. Mano, onde isso aqui tá me levando, véi? É aqui mesmo, mano. É aqui mesmo, véi. Mas não tem nada aqui. Então é pro outro lado, galerinha. Mete marcha e vambora. Deus abençoe a jornada. Bora. Queijo. Tapo. Caralho, desgra... Nossa senhora. Pô, de música é essa, mano? The Sims. Nó, essa é boa. Mas a gente já ouviu, hein? Triste demais. Aí, ó. É isso, porra. Rosque. Essa música vai matar você no volante. Você acertou, hein, cara? Gustavo 620 financiou 3 reais, depois deu uma olhada em um jogo que chama Chip Breaker no Game Pass. Chip Breaker? Previsível, não vou mentir. Sempre é previsível você morrer naquele jogo.